Let the battle begin. It's finally over. Let the battle begin. Renato morrendo. Padre, você vai falar um pouquinho, né? Ela tá morrendo. Ah, eu vou morrer. Vou morrer, viado. Ah, que Sky. Ah, morri. Matou Sky? Pegar não. Deus, que tinha isso que você um pouco. Vou morrer, morri. Morri pra Sky ficar caçareira, fui metade de caçareira. Não, cara, você tem que caçar tanque, assim. Então, eu fui inventar de caçar, né? Ah, vamos caçar. Como é que uma falha? Não tem ninguém, morri. Eu matei ninguém até agora. Eita! Se não que eu tirei dano pra caramba. Eu matei. Agora a gente volta pra esse ponto. Depois não vai se tomar só sozinho. Agora matei. Morreu. Cadê? Oh, boa, tá bom. Boa. Tem mais alguém? Uma Mave por aí, não tinha? Mano, olha onde o grupo dele tá. Tinha uma Mave por aí, já morreu. Mave não, tá lá atrás. Focado. Eita, mano, o Dumba tá caçando kill aqui. Tá mesmo. Nossa, mano. Pior lugar pra fazer. Cadê nela? Aqui, ó, na frente. Eita! Meu Deus do céu, o cara veio pela frente, velho. Tem que defender o Madama lá atrás. O Madama morreu. Tem alguém pra mudar a vida? Ah, o Madama morreu, então já era. Nossa. É bom. Louco, tudo isso só pra me caçar? Até o meio. Ah, morreu. Andou a não, o cara piranha me matou, né? Oh, eu tô. Ah não, mano, eu tô segurando aqui. You are not welcome here! You are not welcome here! O cara na minha frente vai morrer. Então, não matei ninguém. Really? Não, amigo chegou. Ela deu tapada de bem na hora, né? Não, eu tenho muito atrás. Eita, tá me esquecendo. Morre, ah, nossa, quase que eu caio pra fora do mapa. Ela morreu. Ai, nada, com pouca vida, velho. Morreu, né? Acabou. Ih, tô. Ah, não, eu tô rápido o suficiente. Nossa, o cara ainda não mata. Por quê? Você tá ganhando. É, por que, né? Você também vai perguntar por quê? Oh, tá ganhando de boa aqui. Ah, tá. Ah, tô com 50 de boa. Eu tô com 57, tá bom, tá ok. Deixa eu te falar. Vou trocar aí. Quanto cai? Mas que cara mora? Tá ruim. Você tem o poder. Transporte. Verdade. Ai, você. Chegou com 500 de pingo pra você ver os caixas teleportando na sua frente. Ô, louco! Cadê o muro? A grande muralha? Eu que joguei o. Ai, é a grande muralha.
Tá sem nada, né? Oh, meu Deus do céu, mas que piranha essa porra, velho. Mandei nada pro Belenão, agora eu preciso de ajuda aqui que eu vou morrer. Morri. Eita! Ah, mesmo aqui. Ou não. Respeito. Já era, velho. Já era, velho. Pô, o cara não respeita de jeito nenhum. Como que eu morri? Como? Eu matei. Já era. Pô, olha essa virada, hein. Não, eu quero saber como foi que eu morri. Não fez porra nenhuma nessa partida. Como não? Ah lá, eu tô bugado. Nossa, chegou todo mundo agora, hein? Um, dois e três. Nossa, muito obrigado. Não, me... muito obrigado, muito obrigado. Não, me dá licença. Muito obrigado. O que apareceu o Facundo do Lucas aí? Facundo apareceu duas vezes, Lucas PC1. Ah, então, me dá licença, então. Só roubou o kill na cara dura. Me respeita. Mano, é o seguinte, se o jogo não me der jogar da partida, eu vou ficar bolado. Bolado? Boa. Boladinho? Boladaço. Boludo. Ah, você tem alguém que eu queria acertar, mas você tava na frente. Diz, né, velho? Tá parecendo teatro, né, velho? As cortinas se abrem e surpresa, aparece um drogo. Sensacional. Mas é útil do... Pior lugar pra ela mandar esse. Pra ela mandar esse negócio aí. Esse. O, tipo, a parede não para o carrinho, né, velho? Não, não, para. Isso tá mais do que certo. Tipo, não, tipo a muralha. É, deixa eu rolar. Eita, morre não, só. Ih, levou todo no escudo. Tá de boa, passei pra trás, é. Alguém pegou no Midnight? Eu não. Eu tô flutuando mesmo? Eu vou morrer. Morri. Tô na cafeína louca. Cafeína? Você bebeu muita cafeína hoje? Não, filho. Você tá pra... bem, poderia, né? Eu tô de uma. Cafeína é o melhor remédio pra, contra o Good Night. Você falou que começou a faculdade sem tomar muita cafeína. Nossa, eu comecei, viu? Foi coincidência, velho. Verdade, igual cafeína. Na moral, muito coincidência. Eu não tomava tanto café, não, velho. Eu tô sozinho, porra, na roça. Tá não, tá não. Não, tô aí flutuando. Pronto. Ganhamos aí. Pelo menos aqui. Pô, me dá jogar a partida aí, na moral. Na moral. Facundo, falou que é do Facundo. Na moral, não. Na moralzinho. Facundo. Ah, muito obrigado. Me respeita, velho. Não, não. Fica olhando pro canal. Não, fica olhando. Conta aí. Comigo. Não. Não, olha aí. Conta comigo. Olha isso. Vamos lá, hein, ó. Vamos lá. Ah, não. E foi esse? Foi, foi outro? Não, não. Foi então? Beleza. Não sei, olha minha vida, hein. Se liga minha vida. Olha minha vida. Duas. Três. Pô, eu limpei. Eu matei ela também. Mentira. Não mente. Matei, velho. Você morreu pra ela. Ah, o Lucas só fez melhor jogo da partida por minha causa. Cara, de 30 mil de dano, véio. Que vergonha, véio.